Entrou água no bagulho. E aí, Tcholão? E aí, Betão, onde estamos? Lembra dessa frase? Tô em casa. Estamos aqui na mansão, rapaziada. Está aberto. Hoje o vídeo é meio diferente. Não, é igual. Brincadeira, mas... Gente, olha o que chegou aqui. Direto de Brasília. Não abriu, não. Vamos abrir. Abre aí, Beto. Tá cheio d'água ali. Quê? Se você abrir aí, a água vem para as bocas aqui, ó. Então, Bota água ali. Danadão. agora Olhar, toma cuidado. levanta aqui pra gente mostrar o que Tem tem. todo esse lado de comida. Joga água pra cá. Joga água pra aí. Tá! Tem que deixar de eu andar nesse carro, boy. Mano. Pode subir aí. Hã? Sobe aí pra olhar. Mano, isso aqui serve pra quê? Isso aqui serve pra ficar em cima? Caraca. Legal que ele fez do Mario, né? Todo do Mario, carro. Que foda. Mario, carro. E se ligar as luzes aqui fica acesa, né? Tá sem tudo. Aqui, lá. Não. Tá Ô, Isa, consegue chamar o cavalo rapidinho? É. Cavalo. É, mas já falei de quem é o carro. Tem um cachavinho? Não, né? Você ele fazia tudo de cavalo, botava um monte de cavalo. Eu ia fazer isso também. Esse cara já chegou abrindo o carro. Fecha o carro, Fecha o cara. carro antes que ele venha. Tá muito baixo esse carro. Mano, e ele veio de Mano, pra quem não sabe, ele veio de Brasília. Será que eu acho que a suspensão é arte, ó. Não, acho que não, mano. Será? Será que é fixa, mano? Eu acho que é fixo. Não, acho difícil. Tá muito pequeno. Eu, sendo bem sincero, acho difícil ser fixa. Olha a interna como que é. Puta, de novo. Eu falei. Betão. A concorrência. O cavalo já tá como online. Concorrência aqui do Você acha que eu achando isso? Não, aumentar o som? Põe no doce, né? Não, mas tem que botar uma sem copyright. Tem sem copyright? Ah! Não, legal que ele nem apresentou, ele só entrou no carro e ligou. Cavalo, fecha a porta, cavalo. Tá! Essa tem copyright, não tem? Stop! Vai, Gabiru! Caraca! Os caras tão como, tchau? Vai dar tiro, filho. Olha o cavalo! Como que é, cavalo? Brava, dá ideia, dá ideia. Ah, Tá tocando forte. mano, já soltou o alarme do carro, viado. É, velho, os caras não tem limite, viado. Mano, olha lá, o monte de desgraça do carro. Ah, encheu a rua, viado. Caralho. A vaca. Mano. Caralho. Continua dar a volta nesse carro aí. Cavalo, aonde você fez isso, mano? Deboche. Deboche. Lógico. Eu perguntei só pra perguntar. Que eu comprei já assim, ó. Já comprei. Assim que ele comprou. Já comprei o modelamento do pronto. É louco, Pedro. No baixinho o bagulho já estraga. É, no baixinho estrala pra cá. Viu?
tava Trava baixo. de Nem mano. quis aumentar muito, porque senão ia aumentar tudo, né? Mas vocês gostaram do grave? Eu já disparou a alarme ali, hein? Qual é melhor? Dá uma volta nele. Não, amanhã eu vou vir mais cedo, nós vamos dar uma volta, vou deixar vocês dar uma volta. Qual é melhor? O gol do Toguro ou o seu? É claro que é o meu, pô. Só corneta, só caixa de mosquito. Esse aqui é sua liberdade. Isso aqui é grave, isso aqui é... É a sava burro vermelho, a deixar sava esse mais forte. Caralho. Esse é trio goiano. É, imagine passar com dessa aqui 9 horas da manhã. Esse aqui é trio goiano, né? Trio Goiano, é o brabo, filho. Só quem é de Goiás tá ligado. E aí, Tchalão? Quando que a gente vai montar a nossa? Vai montar, eu quero ver. Mas não botar no talo isso aí. No talo é muito mais alto. No talo é muito alto, mano. Hã? No talo é muito mais alto. Não é muito mais alto, Tem mexe a mano. janela das casas. É muito mais alto. Tá ligado? Ó, uma vez passou aqui no HB20 da deboche, mano. A gente sai disparando todos os alarmes com esse carro, mano. Imagina um vídeo lá É. assim. Imagina gravar um vídeo no centro lá, passando nas ruas do centro. Mano, se você não tivesse bebido, seria legal você ir com ele no centro. É, porque eu bebi, pô. Aí eu já tô meio... É, rapaziada, tem que dar exemplo. É, exemplo, o cavalo é um exemplo. Se beber, não dirija. Se beber, não dirige. Ele A vai chave- ficar na garagem aqui e eu É. vou de Uber. O carro vai ficar ali, ó, guardadinho. Tá louco hoje, mano. Caralho. Olha o tema, ó, do Mario, ó. Ai, O Toguro eu tenho certeza que ele ia gostar, mano. Se ele ele não chegou a ver, não? chegou a ver, não. Caralho. Esse vídeo tem que desmonetizar do mesmo, porque é muito foda. Por que você não... Cavalo, por que você não colocou o cavalo aqui? Tá, falei pra você. Eu falei pra você que era suspensão a ar. Impossível ele vir de... É impossível ele vir de Brasília até aqui assim, com essa altura, mano. Vai lá, cavalo. Bora, bora, vou sair. Bora, cavalo vai. Tem que fechar a marca. A marca da suspensão? Tchalão, tchalão. Cavalo foi embora. Cavalo dormiu. Saveiro sumiu. Brincadeira, gente. Cavalo deixou a Saveiro aqui Aqui ele foi gravar lá pra mansão. É, assim que a Kombi sair, eu vou guardar a Saveiro aqui. Saveiro vai ficar guardado. Você ouviu o som lá de baixo? Eu ouvi, foi tudo tremendo aí. Bagulho- Lá na minha cidade de ser comum, pai. Você não tá ligado. Ele é de O bagulho Brasília, tava cavalo como? também, Tum, lá, tá. pô. Ele montou na deboche. No cavalo você foi? Cadê ele? Uhum. Saiu agora. Saiu, acabou de sair, mano. Ele me leva lá. Vamos lá na hamburgueria comer um hambúrguer? Eu vou ter que levar o Corsa pra mexer no Corsa agora. Hein? Cavalo sumiu, chave sumiu. Não, cavalo dormiu, Saveiro sumiu. Mas você falou que vai levar quem aonde? Com ela? Não, eu tô com outro carro, tô com o Civic. Tá louco? Tô com o Civic, você é louco? Não. Sabe quem troca no Civic? Essa... Será que ele vai perceber a diferença? É a mesma cor, mano. Cor, né? Mesma cor, eu acho que... O SI, o SE. Eu acho que... Quanto será que tá esse carro? Eu acho que ele não percebe a Esse diferença. aqui, mano, 85. Ah, 85 mil. o Civic tá 70. Tá 85 mil, Você tem que dar umas 10 pra mas avaliado com o som, né? Um som, é isso, ela completa. Só de som aí tem mais ou menos 50 mil, porque é a caixa, tudo aí. Sim, sim. carro vale- Tem bateria embaixo? Sim, bateria tem 8. 8 baterias embaixo? Desliga. Não, sim, então. Aí é o teu goiano, são 16 cara preta que a gente chama, Ele tem. 27,69. É o quê? O cara preto é os pinos. Qual é os cara pretas? 311? 311. Pra quem não sabe no vídeo, o que é cara preta? Explica Cara aí. preta é o subwoofer Pine. Dá Aí é pra- apelidado de cara preta, Eu né? falei pra ele, eu falei assim, mano, o cara ofereceu 2.000 cada um, eu não vendi, mano. É de 12, mano, eu não vendo. Você vende só a mãe, mas não vende o... Eu não vendo, não. Um dos graves mais bonitos que tem é o dos Pine. Falei pra ele, falou, ah, cara preta tá perdendo pra tornado. Eu falei, nunca nessa vida. Não, tornado é pancada, um seco, tac, tac. Não, eu gosto é do bum, bum. Pra É, tremer janela. é o trigoiano. Tremer carro desativado. Mano, ligou Muito baixo, o Uno... Mano, ele tava baixo, não tava? Você conhece o som? Tava bem Tá baixo. baixo, baixo. Tava baixo. Como que é o alto? E é até onde será? Mano, tipo assim, não dá pra gente aumentar muito. É, Aí, Dá o celular aí pra eu É mostrar ruim, pra ele um cara. vídeo. Olha é, esse vídeo aqui. direto ela torra os caras pretos aí, mano. Eu boto no doce. O carro não tem dó, não. Gente, mas é isso. Tira o grau. Amanhã o cavalo vai vir mais cedo pra gente Ele poder vai tirar gravar. a fila, Pra tá? deixar a gente gravar um vídeo com ela. Nossa, vamos pro aeroporto. Mas é, gente, quem curtiu, curte.
compartilha, Você comenta. foi no estacionamento de shopping com um carro desse, doido. Nossa, aí a gente ia ser expulso. Nossa, nós temos que... Dê ideias pra gente gravar com o Cavalo. O Cavalo vai estar amanhã aqui, ele vai chegar cedo. A gente vai gravar com ele amanhã. Ele vai chegar tão cedo. Quem não, curtiu, gente, curte. ele tá ali. Quem curtiu, curte, compartilha, comenta, se inscreve no canal e... É nóis.